Boa noite, galera! Diretamente do Bar da Luzia, fogueira de São Pedro. É São João, né? Ah, é São João. É São João. Não, tá bom, tudo é santo. É. Gente, olha, que chique. É fogueira de São João. Rogai por nós todos aqui que estamos precisando das tuas bênçãos. São João. Aí, Rose. Aí, Cacá. Aquele dia foi na sua casa, agora é aqui na Luzia do bar. Eita. Trem bom, hein, senhor? Deixa arder, eu gosto que arde. Agora nós vamos assar uma linguiça ali, uma asinha de frango. Tomar aquela cachaçinha, aquela aguinha que o passarinho não bebe, mas eu bebo, o Cacá bebe. A Rose bebe, a Coquinha bebe. Todo mundo gosta de beber uma cachaçinha. Ah, hoje não pode falhar não, tem que tomar uma branquinha, né, Rose? Né, Cacá? Olha lá que show de fogueira, meu amigo, olha lá. Hã? Viva São João! Viva São João, eu tava falando errado, é São João, né, gente? Foi Santo Antônio, agora é São João, depois que é São Pedro, né? São Pedro. Viva São João, é São João. É, mas hoje é São João, depois é que é São Pedro. Mas tá bom, nós entendemos. Estamos aí, estou muito perto da fogueira, tá um calor tremendo. Olha aí, minha gente. Eita coisa boa. Estamos aí. Hoje é dia 23 de junho de 2024. Diretamente do Bar da Luzia. Oh, mas tá um calor. Olha lá. Ô Coquinho, ô Rose, ô Cacá, boa noite pra vocês. Cadê a galera aí do Bar da Rose? Dá um tchan aí pra nós aí, quem tiver aí, viu, Rose? É, tá. Vai ter fogueira aí hoje, Rose? Dia de Santo Antônio tive aí com vocês, né? Agora hoje eu tô aqui, ó. Olha lá. Falou! Beijo no coração de cada um de vocês. Estamos por aqui. Até mais tarde. Tchau, tchau. Fiquem todos na paz. Beijo. Valeu. Tchau.